Deus, ranqueada no mapa. Ai, meu cu. Relaxa, vai relaxa, ser Deus, triste. Eita. Nossa, é contra um clã ainda. Porra. E é com o Serginho. Clãzinho de merda, clãzinho de merda. Pera aí. É proteger a área. Qual a área que a gente protege? Puta, que esporte que é bom nesse inferno. Churrasqueira e sala de chá. Puta, e aí, a gente vai completamente contra o Serginho ou na cal dele? Porque o Serginho falou um negócio, eu iria contra. Não, a gente tem o Serginho, não sei. Ah, eu ele falou churrasqueira, ó, se a gente perder a gente muda na próxima. A gente vai em alguma das duas que ele não falou. Onde a gente foi falar? Tá na cal do Serginho, platina. Dicas básicas do Serginho, tu viu esse vídeo? Aí, ó. Dicas básicas, né? O rato gostou. Ih, já meteu um caraca, mano, ainda o moleque conhece vocês, véi. Eita porra. Ele conhece a Haru, fica tranquilo. Calma aí, deixa. Puta que pariu. Ganhar. Nossa, já emocionei muito. Ó o Hulk aqui, pega o Hulk então, pelo menos pra não morrer, gente. Calma aí. Cara, eu tô passando mal aqui, mano. Bora, eu já pedi, eu já pedi. Agora ele. Pera aí, eu passo mal ou não, isso aí? Eu também tô passando mal, Estéreo, fica tranquilo. Ô, Estéreo, passa mal não, meu. Que isso? Tá passando mal mesmo? Quem que é rosa pra passar mal? Nossa. Esse não tem altura pra passar mal. Peraí, Esteri, tem altura pra passar mal também. Mano, eu não sei o que fazer nesse mapa. Ó, faltou um reinforce aqui na base. Aqui, ó, um reinforce aqui, né? Aonde, nego? Aqui não dá, aqui não é não, rato. Isso aqui não reforça não, filho. Tem certeza, ô, rato, você tá com o escudinho? Você tá com o escudinho, ratão? Com escudinho, dá um papo. Bota o escudo aqui, fica com o seu drone voando aqui, ó. E cobre essa sala aí, mano. Você é o cara que vai ter que segurar essa sala, querido. Quando eu quebro essa janela, a primeira coisa que eu faço é varar ela. Perdão. Calma aí, deixa eu tirar isso daqui que tá muito fácil. Puta, aqui tem a escada pega ainda. Pega o drone e deixa comigo. Remember, folks, efficiency is clever laziness. Aqui no noção da esquerda, Dris. Tem na escada, mano. Tô ouvindo quase. Tirar aqui. Nossa, tem quase. Ah, bosta, a madeira mexeu, comigo. Eu pensei que ela. Deixa comigo, deixa. Eles estão pendurados, eles estão pendurados, hein? Calma. Eu tô olhando na janela com o drone, meu. Beleza, ratão. Quando aparecer, eu vou dar o escudo. Ratão, deita, ratão, deita, ratão, dá pra ver sua cabeça. Sai do drone e deita, sai do drone e deita. Ah, me pegou, mano. Deita. Pronto, deitei. E volta pro drone. Blackbeard na janela atrás de você, ô Serginho. Ah, gente, já entrou, rato, entrou rato. Não entrou, não. Já morreu. Blackbeard tá na janela aqui. Ratão, ele pegou da. Na tua direita. Não, mas daí só, tem um na sua frente, rato. Ai, caralho, aí mesmo na direita. Ai, cuidado. É um Blackbeard, né? É, não tinha o que fazer. É um Blackbeard, né? Não. Nossa, essa parte. Pula essa janela aí e pega ele. Ele vai estar na tua esquerda, Serginho. Vai pro lugar bem. Ei, tá, mano. One friendly remaining. Puta, mano. Tinha que cair nesse mapa, velho. Agora. Pô, na barata. Boa história, boa história. Faz chill, mistério. Consegui. Tem que entrar lá. Entrou online! Nossa. De 12, eu cara. Nem cheguei a ver. Gira a cabeça do mistério aí, meu. Ó. Pô, caí nesse mapa contra clã ainda, mano. É pra foder o cu da bunda, né? Ah, a gente é clã também, meu. É não, Serginho não é do meu clã, não. Eu nunca. Nem nunca será. Serginho é o clã inimigo? Nunca. Eu vou de Glass. Ah, tô, não trola, Rato. Então no mapa merda já, então. Mas aí escolheram todos os operadores que eu não sei jogar, né? De martelão, Rato. Pega o Tetris, vai lá. Pode ir de martelão, vai de martelão, vai de martelão, vai de martelão. Pode ir. Pronto, agora tu virou. Ah, música pra relaxar aí, nego. Ah, viram que o spot que o Serginho falou é bunda, né? Uma bunda já, é. Que bunda? Que não, três bundas aí não mataram? A culpa não é minha. Você ficou trancado no banheiro cagando lá? Ah, ficou lá quadradinho, trancadinho. Parecia um ratão. Assim. Aí, os caras pegaram spot bom, os caras pegaram spot bom. Pegaram no lugar. Nem pegaram, acabei de passar lá. Pa-pa-ra-pa-pa! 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 Fazendo!
É, não devia ter escutado o Serginho, não. Tinha que pegar esse aí, ó. O pote é bom demais. Nego, vamos perder, não. Por favor. Então mata aí, Ratão. 10 seconds to go. Mas meu dedo tá prejudicado aqui, né? Insertion in 5 seconds. Mas liga aquele negócio que ligou lá pra atravessar a parede. Tá. Proceed to the biohazard container. Ratão, aquele negócio, Ratão. Esse é o momento, querido. Pô, liga o negocinho. Pra curtir minha galera. Pô, liga o negocinho. Pra curtir minha. Vamos explodir aqui, nego. Vamos explodir aqui também. Aqui não dá. Vamos explodir aqui também, só. Mano, quem tiver Claymore, mete na janela. É. Aí, tem um cara aqui na direita, aqui, capitão. Nem sei quem é. Peraí. Aí, que porra é essa? Cuidado aí, meu Deus, meu drone. Meu Deus. Eles olharam a câmera aí, sim. Eles olharam a câmera. Tinha um na direita ali, ô. Serginho. Boa, Serginho. Manda esse cover aí, querido. Morreu a caveira. Boa, time. Matei. Ah, tá tendo até um trimelique ali, velho. Deixa comigo. Ah, eu pisei numa trap, mano! Deitei um lá dentro. Onde eu corro, sai eu, velho. Tem uma flash pra fora ali. Tem uma flash aqui fora? Tem uma, ela tá fora, ela tá mirada de um quarto da frente aí. Aí, Ratão. Boa, Ratão! Foi? Não, foi não. Se você não pontuou, não foi. Aí, vou entrar. Entra aí, ó. Pera aí, tô todo mundo. Ai, ah, porra! Na minha cara, véi! Piranha, loura do caralho! Driz, ela tá na sua esquerda aí. Eu tô ouvindo. Tem mais uma, flash tá aí também. A flash era pra ter caído, mano. Calma que a gente leva, não emociona não. Aí, porra. Ah, tá bem. Tava aqui, ó. Patrão! Boa. Boa, Haru! Ah, aqui, ó. A raposa, rapaz. Raposa? Não é Haru? Raposa? Não é raposa? Entendi, é. Pensei que era biscoito, alguma coisa assim. Ué. Vamos. Vamos churrasqueira, não, hein? Não, vamos o tio. Vamos sala de chá, vamos sala de chá. É, chá. Sala de chá, eu tenho uma tática, moleque. Prá, tudo pá. Tudo pá, pá. Tudo pá, tudo tá, tá. É o único esporte que eu sei jogar. Tchau, filho. Eu acho que ele tá ligando. Pô, ainda tô procurando aqui o tweet do Pedro lá. Não achei, não, hein, queridos. É, foi uma mentira, caímos no bait aí. Que isso, Ratão? É um boi? Não boi não, nego. É uma Kombi. E o giro, Ratão? Nunca mais? Pô, eu tô sem nativo de giro, nego. Ih, tem que pedir uns energéticos cancerígenos lá. Tem que pedir... Pô, quem tá de bem, a gente coloca nessa parede aqui, ó. Op4 drone located the biohazard container. Fala comigo, onde é que eu bato isso daqui, Neo? Onde é que eu bato essa porra aqui? Porra, quem sabe onde é que eu bato? Isso aqui, Neo. Ah, põe em algum lugarzinho, põe aqui, ó, Ratão, pra você ficar aqui protegido, ó. Põe aqui, ó. Bem no meio. Isso, boa. Aqui. Por favor, alguém, todo mundo aqui me dá um espaço aqui. Mano, alguém tem que ficar marotado ali, ó. Ali dentro da sala. Tô aqui. Vou botar aqui, né? Pô, que vontade de mijar, mano. Agora não. Sempre assim, velho. Ah, mija aí mesmo. Porra, eu tinha que fazer uma cadeira gamer com pinico. Aí, eu vou coisar aqui assim e vou jogar o drone. Peraí. Agora eu vou relaxar e vou jogar o drone, boy. Rodrigo, eu tô junto contigo, hein, nego? Com o drone. Qualquer coisa, eu dou stun. Caralho. Ih, mané. Tentei grudar no teto aqui e consegui não, só. Deve ter uma viga. Cuidado. Deve ter uma vina aí, rapaz. Tô no teto, hein, viado. Só
fazendo? Calma aí, foi sem querer. Barulho aqui em cima, tá? Tem. Cara, tô ouvindo muito passo, mano. RVD. Tá. Tô dando pagar. Peraí que vai ter que passar por mim, primeiro vocês aí. Acho que é daqui, ó. Peguei um, peguei um. Mas que eu tô chegando aí, como é que eu tô chegando aí com meu drone lindo? Daí onde você tá? Tem mais pra ti. Caraca, ele tá dentro aqui, já tava defensando a frente. Tá aí dentro. Que mentira. No corredor, no corredor, no final do corredor, no norte, no norte, no final do corredor, no norte. Boa, tia. Serginho. Mas pelo menos levamos aí, meu. Aprendeu onde fica a bússola, Serginho? Oi? Aprendeu onde fica a bússola? Aham. Que pergunta foi essa? E eu falei aham. Respondeu ainda. É, ele não aprendeu. Eu ainda falei aham. Is this the real life? Is this just fantasy? Deixa eu jogar de banho ainda. Pô, nego, vamos ganhar? Mas, eu deixo, nego, eu deixo. Na próxima eu deixo. Na próxima. Eu vou de Thatcher e você vai de... Vai, eu vou de Banner. Olha, eles copiaram a gente, copiaram a gente, hein? Tá no chão. Biohazard. Deixa comigo que o seu tático vai de lá. Ah, então, aqui Baninha tem um spot show, hein? Preciso só de um cover ali. Esterinho tá parado de novo? Que porra é essa? Eu tô passando mal, mano. Porra, Esterinho, mas o que, que aconteceu? Você comeu muito? Que hora pra passar mal, Esterinho? Ó, oh, mas eu tô matando de geral. Tá, cara. Então. Por isso que a gente tá preocupado. Passa mal sempre, filho. Nunca mais melhore. E quando o cara tá inteirão na pegada, não mata ninguém. Passando mal, carrega. Ó, se a gente fizer 3-0, eu vou abandonar, mano. Não, é 4, é pra gente área. Abandona não, Estero! Segura essa cagada aí que a gente vai não é isso. Eu tô com vontade de vomitar, mano. Vai lá, bota pra fora e volta. É por causa do cocô, nego. Ah, filha da puta! Porra, passa ali, pega aí! Tá aqui, ó, tá aqui. Porra, ela viu eu coisando e... Porra, me deu 3 tiros num baço. Matei a caveira, matei a caveira. Matou a caveira, boa. Serginho, toma cuidado com o pezinho nessa porta aqui. Matei mais um. Nossa, que vacilão, velho. Ah, deu tiro ali no amigo ainda, deu tiro no Serginho. Tomei um susto, viado. Ah, me fudi. Tentei rushar, tomei no cu. Ah, devia ter jogado safe, mano. Caralho. Ô, Esterinho, segura aí esse lado aí, não escreve o chapéu aí não. O drone aqui. Porra, que vacilo, velho. Era só não ter dado. A Valk dentro. Ai, que puta, não perdi o drone. A Valk tá dentro lá na esquerda. A Valk, ela tá lá no esqueminha. Drone activated. Dá um tiro nesse jarrão aí, só pra comemorar, né? Na escada aí da porta do pedzinho tem um. Puta, pior que vocês não tem um termite, né, mano? Vai subir. Tá subindo. Cuidado aí também. Boa! Derrubei. Boa. Meu primeiro objetivo tem uma volta na parede. Finaliza ele na escada. A Ash me pegou. A porta tá dando rollback. Aí, deita na frente da porta que vai. Aí, levanta. Ah, fudeu. Dá a volta, Serginho, troca de porta. Fudeu não, a gente vai arrebentar esse clãzinho de bosta aí. Não, fudeu a porta só. Cara, tá rastejando aí, aí. Ela tá hotshot, cara. Nela gorda, hein. Pega ela. Boa. Salva o Drizzy. Eu achei que ele tivesse atrás de mim. Não, só sair pela janela. Não sei se ele tivesse ido por lá, foi descer. Era só mais ela, mano. Eu tava caído.
Vambora, vambora, vambora. Se ela estivesse atrás de mim, ó. A porta tá muito aqui. Ô, Estéreo, segura o cocô, Enio. Vocês deixaram empatar, mano. Vai tomar... Cara, barbecue? Barbecue eu achei zoado, hein? Pega... Bedroom? Pega escritório, escritório dá pra marotar, nice. Olha, tá beleza. Pega a bombinha, ô Patif. Com a bombinha. Tô? Porra, fazia tempo que eu não passava mal, mano. Acho que vai fazer uns 3 anos já. Mas o que você comeu, filho? Você passou mal esses tempos aí, porra? Ou você mentiu pra nós? Não, não, passei mal, mas era diarreia. Essas coisas eu tenho direto. Os cozinhos tá sempre solto, é isso. Ah, o diarreia eu tenho mesmo. Beleza, eu vou pra caralho. Mano, se eu não acordar e não cagar, não é um dia bom, mano. Vale, bu! Agora, de passar mal de ânsia, nunca fiquei, mano. Parece que eu tô grávido, caralho. Ih, caralho, não tá não? Ih, Thalita meteu o boneco. Dá pra abordar agora. É, 3 vezes agora. Meteu o boneco, a Thalita meteu o boneco, foi nele. Pati. Oi. Joga uma bombinha aqui pra mim. Marca aí. Aonde você quer? Aqui, ó. Sai daí, sai daí, sai daí, sai daí. Ficou teleton, vai precisar de mais um, Patife. Ai, caralho, peraí. Aonde? Embaixo ou em cima? Ai, caralho, vai, vai, joga, joga, joga. Eu não consigo entrar. Drone na escada, hein? Drone na escada. Quero sair daqui, mano. Dá pra pular aqui, está? Tem aí, tô com o drone aqui ainda. Né? Tá aqui, ó. Ele vai estourar essa porta. Ah, filha da puta! Eu ia só ter esperado, mano. Eu derrubei ela. Aonde, lá fora. Aonde, aonde? Ah, ela morreu, ela morreu. Ela morreu na própria Claymore. Enough prancing around. Time to take them down. Menos troquei. Será que aquele buraco que você abriu lá agora, Patife? Puta, tô ouvindo rapel, tô ouvindo barulho. Tá... Ah, mano, não acredito nisso, velho! Aonde puta, que ódio! Tá, dá calma aí! Na janela, rato, não, não sei nem descrever. Ah, meu Deus! Ratão, não entra no drone, não, Ratão, não entra no drone, não. Ah, pisa, vou lá do outro lado. Tem dentro, entrou direito, hoje tem. Na direita ele tem. Ele tem um na janela e tinha outro na porta ali, né? Não deu pra mim. Biohazard container was secured by Op4. Ah, mano, se não fosse esse mapa, velho. Também eu não manjava do spot da janela ali. O pior que eu fui burro, mano. Eu ouvi a Ibana quando era só eu ter mirado que eu matava ela. Eu quis dar pre-fire. Tá vendo? É, sei lá, é gás no estômago, alguma parada assim. Nada, isso aí é peido. Tem que soltar, né, pra poder tá extraindo esse... É, Estéreo, bebe um copinho de coca que você perde o enjoo, velho. Dá uma resolvida. É maluco. Bebe um copinho de coca e dá uma perda. Não, mas é verdade, é verdade. Ah, eu resolve pra caralho. Quando eu tenho enjoo, eu tomo um copinho de coca, fico suavão, velho. Um copinho de coca, pega a mãozinha, aliás, dá uma apertadinha no braço assim, que tipo, vai dar um peidinho flácido. Eu não tenho coca aqui, mano. Porra, Estéreo, então por isso você tá passando mal aí. Todo errado. É, quem não tem coca? Pede uma coquinha aí. Tá doido? A coca com o Deliz e bebe do iFood é 12 reais, mano. Não é não, 12 reais é entrega. A coca em cesta é 8. É entrega da coca? Outra. É, não, tem lugar que quer 20 conto entrega, então. Pra entregar aqui é caro também. Vocês compram uma porrada de energético. Eu comprei uma pastelaria no iFood lá, falei, caralho, é o pastel 4 conto, 7 conto, a entrega 20 conto. Porra. Que isso, o motorhome do Nelson Piquet que vai entregar essa porra? É, eu fiquei imaginando como que os caras vão entregar, velho. É a Kombi do Ratão, vem e deixa a porra do pastel. Ah,
caralho, vai pra Hilux e entregar essa porra? Eu, é, veio, o cara vende Uber Black, mano. O cara vende Uber Black. Cuidado, hein, time, cuidado. Vamos jogar junto, hein? Ou a gente não tá trocando ideia, a gente não tá sendo estratégico e tá, cara, e tá ganhando. Tá zoando, por isso que a gente tá perdendo a vida das do ar. Ah, vamos aí, vamos aí. Deixa eu ver, porque eu vou colar aqui. Deixa eu ir com o Drizzy. Segura aí, Drizzy, me espera. Tô indo aí. Eu tô com o Bilbo cagão aqui. Porra, limpa essa. Ratão, ratão. Fala comigo. Na tua frente tem um cara. Putz, destruiu meu drone, mano. Drizzy! Ah, não, mano, peguei não. Ô, Drizzy, tentei te dar calma, mano. Nossa, o cara ia fechar a porta. Um milésimo eu ouvi ele fechando. Entra. Aqui! Nossa, caralho, eu tava correndo, velho. Ó, a Frost tá lá, a Frost tá do lado da escada, mano. Caralho, rotou. Patife, vomitou. Na próxima sala aí, a Frost vai estar no corredor na tua esquerda. Vai ter um corredor na esquerda. Aí, nego, tu não ouviu, não? Vai estar aí. Calma, vou tentar matar a Frost. Os Terry vomitou. Aí só tem como vir da esquerda, Patife. A direita é fechada. Tem que ter atrás desses tonel. Gente, Terry vomitou aí. Vomitou não, então. Foi só aquele arrotinho show. Precisa correr, mais mano. Perdido que filho de puta e dia dos pais nesse mapa aqui, velho. Ó, no banheiro que você tava tem um cara marotando, ô Serginho. Ah, é. Porra, não morreu não, desgraça do tem meu ódio. Objetivo, tem uma volta, na escada, na escada, na escada, Serginho. Ah, na escada aí. Porra, caralho, ela matou o cara, sai! Patife, na tua esquerda, na tua esquerda. Já matou, Patife. Um dando objetivo, tem alguém deitado perto de você, Patife. Na tua esquerda, ô Serginho. Acho que tá atrás daquele balcão, na tua esquerda. Cuidado com o buraco. Ô Serginho. Going live. Um dando objetivo, lá, Val. Outro. Vai partir um fora. Vai pegando o pixel, vai pegando o pixel aí, vai pegando o pixel. Patife, ele tá bem na esquerda, no fundo da sala. Ali, Serginho, tá ali. Atrás do escudo, Patife. Eu não vi, não vi. Calma, não emociona, não, né? A Valkyrie tá atrás do escudo. A Valkyrie tá atrás do escudo. Ela não bem pegou. Na esquerda, lá no final, Patife. Porra, foi um bocão primeiro, hein? Caralho! Mentira isso aí, hein, Patife. Porra, dei dois bocão na mina pra matar? Tá de realmente. Ó, ó o sangão. Caralho. Tem até um pedacinho do miolinho dela ali, você viu? É, caraca. Bloodborne ali, Bloodborne. Vamos aí, time. Atacar, ó. Boa. Atacar. Vamos de novo. Vamos jogar safe, porra. Um drone, o outro vai. Vou jogar de Clash, nego. Agora. Vai lá, ratão. Não, rato. Ah, se você sabe o que você tá fazendo, rato. Sempre mete a mesma piada, filho da puta. Não, ele já não tá fazendo nada. Deixa ele tentar de Clash. Vai tomar o seu puta. Não, rato. Vai de martelo. Vai de sled, ratão, porque a gente precisa da granada. Tá, então, vem de bana, vai, tem termite? Não, eu vou de termite. Tem segundo, ele nem vai conseguir, vai, puxa termite. Vai. Porra, ratão, quero ver se você matar 7 nessa, hein? Só nesse round aí. Ó, que na última eu carreguei de bana, hein, ratão, a responsabilidade é altíssima. 5 do outro time e 2 do nosso. Vamos virar aí, porra. A gente tá empatado, rato. Ó, eles colocaram lá em cima, não naquele lugar, mas a gente só perdeu de facinha, né, cara? Toma cuidado aí. Opa, acabou a munição aí da 12 ou caveirinha? Peraí. Pente de 12 no meu drone. Não deu. Pior que eu não sei que lado que é mais perto dessa porra, vou nascer lá na torre. Porra, mano, se eu chegar naquela escadinha ali, velho, a escadinha tá pra onde? A escadinha tá pro sul, então eu tenho que visualizar o norte, deixa eu tentar no norte, beleza. Pô, spawnando ele ponto aí, mano. 5 seconds before insertion. Proceed to biohazard container. Bora, galera, padrão. Que bocão. Se eles forem macho, dá pra matar. Vem comigo. Ô, Drizzy, vamos comigo. Aqui, segunda dela logo. Ah, eu não tô de bana, velho. Tô de bana, nego. Você jogar nesse spot de bano. Ratão, vai na escadinha que você vai observar o objetivo ao seu norte, velho. Você consegue estourar ali, você pega os caras de um ponto que você vê eles e eles não te veem, mano. Porra, mano, aí. Vamos lá. Ó, você tem que estar... Tá... Onde eu tô aqui, cuidado, mano? Cuidado, o pezinho aí. Hein, ratão, você não quer dar a volta por fora, não? Chega aqui rapidaço, velho. Cadê? Vambora. Tô vendo. Tá ali?
A gente só vai precisar limpar essa porra antes. Ué, alguém tava fechando a porta, porque eu miei muito, mano. Como é que eu tô chegando aí, Patife? Dá o pau. Oi, eu estarei. Sai lá no drone mesmo. Não. Então tem alguém no pezinho. Fala comigo, Patife. Cuidado, Ratão. Cuidado, Ratão. Cuidado, Ratão. Eu vou dronando pra você. Pera aí. Pra gente não dar, ruim aqui com nós. Pode pular aí, pode pular aí, pode pular aí. Fica de olho na porta na sua direita, só. A reta tá limpo. Tá bom. Dá pra avançar reto. Ó, na escada tem. Tá vendo onde tá meu drone aqui, ó? Vem cá onde tá meu drone aqui, ó. Onde tá meu drone? Olha meu drone aqui, ó. Do seu lado, na sua esquerda. Não, na sua esquerda, esquerda. Aqui atrás, olha pras costas. Ó, eu tô aqui, ó. É essa portinha aqui que você vai guardar, hein? Na sua direita aqui, ó. Nessa portinha, na direita, tem um cara ali, ó. Direita tem ali um... Isso. Cara, sério? Aqui tem, é, escada, é, mas calma aí. Cuidado, eu tô indo. Vou cuidar das suas costas, vamos lá. A gente tem que subir essa escada aí, rato. A gente tem que limpar essa escada, mano. Boa, cuidado, Sérgio. Pera aí. Aí, Ratão, na escada, boa. Boa, Ratão, isso aí, garoto. Ó, pode subir a escada, sobe a escada. Sobe a escada e pega a cor. Vai, rápido, senão o cara pega nas costas. Para, agacha. Ó, agora você vai atirar aqui onde tá meu drone com sua Ibana. Tá vendo meu drone, ó? Nesse chão aqui, ó. Explode. Ah, deitada, não vi, mano. Bom, é daí que você vai comer o pixel. Deixa eu tomar pra desgraçado, velho. Ratão, é da... Escuta. Ó, Ratão, teu cara é mirado. Onde tá mirado, caralho? Pelo seu buraco, pera aí. Eita porra, assim? É, mano, os caras tão mirando um buraco aqui, Rodrigo. Escuta, na direita do objetivo de onde vocês estão, tem um shield e a Valk tá deitada atrás dele. Na direita do buraco que vocês fizeram. Pera aí, Ratão. É só a Valk dentro do objetivo, essa tá tudo fora, toma cuidado aí. Ele tá aqui, ó. Aí, ele tá aqui, ó. Tem um aqui, ó. Tem um aqui que eu tô vendo. Eu vi ele já, mas não tô conseguindo pegar. Ratão, estoura aqui de novo, ó. Com a Ibana, aqui nesse cantinho. Nesse outro cantinho que eu mirei aqui, ó. Aí. Vai rápido. Pode estourar. Vai. Olha esse buraco, ó. Olha o seu. Eu olho esse aqui. Patife, para aí. Não sei se dá pra parar isso aí, mas vai isso aí. Não dá, não. Essa porra não dá, não. Patife, certeza? Tem. Vai mais um pouco. Esquerda. Boa, ela tá na direita do objetivo. Entra no objetivo. Ela tá no fundo do objetivo. Não dá, não tem entrada. Tá deitada. Entrei. Ah, eu tava dentro, velho. Oh, bugou, mano. Bugou muito, velho. Eu fui pelo buraquinho que o rato fez e não deu pra entrar, mano. É que você tentou entrar de lado no buraquinho. Se tivesse de frente, entrava, mano. Vamos de desistir não, né, cara? Vamos aí, mano. Sente melhor que os caras, velho. Vamos work off, né? Foi o que a gente ganhou. Side chá? A gente ganhou side chá? Ou foi work? A gente ganhou sala de chá e escritório. Então vamos escritório, foi o que a gente ganhou fácil. Não, vamos sala de chá, onde eles estavam agora, mano. Então melhor. Caraca, velho, que merda. A gente não conhece o mapa, quanto mais câmera a gente tiver, melhor. Isso é bom mesmo, sério. Uai, esse áudio tava ganho, hein, mano. Tava, mano. Você viu por um... Oh, foi... Nossa, foi muito errado. A filha da puta ficou deitada atrás do shield o round inteiro e ganhou, mano. Badia do caralho. Deve tá passando mal igual eu. Vou calma aqui. Ô, Ratão, mas e nossa dupla, hein, Ratão? Porra, aí sim, nego. E olha que o Ratão tá sem um braço aí. Pô, o drone passou. Down to 10 seconds. Foi mal. 5 seconds and counting. Protect the biohazard container at all costs. Cuidado, Serena. Vai ter um spawn aí. Sai. Estamos todos confiando aí no seu droninho, viu, querido? Olha, eu tô pegando rapel no W. Quem tá ali? Eu botei a câmera lá. Ô, Drizzy, aparece na portinha, vê se você enxerga minha cabeça aí, meu cocoruto. Acho que não. Dá pra enxergar, mano. Não. Acho que dá. Me mataram assim na última, né? Não, pode confiar. Marca não. Tem certeza? Tem. Fica tranquilo. Botei meu drone aí, né? Só você ver seu drone, tá, Ratão? Tu viu onde estava marcado? Ele tá na esquerda, Drizzy. Ó, ele tem, entrou dois naquele mesmo corredor ali, Dizinho. Ó, alguém me falar, eu... Ó, capitão vai... Ih, achou a câmera. Puta.
ficar aqui, ô Tatiro? Boa, eu fico desse lado, você fica desse aí, mano. A gente cruza aqui nos caras. Ó, ó, vamos cruzar a janela do nosso lado aqui. Join your channel. Aí, join your channel aí. Que janela é essa, porra? Eu não sei que janela é essa, mano. Pô, cruzaram a janela aqui, cara. Ouviu o barulho de janela aqui? Ouvi. Eu só não sei onde é essa. Aqui, ó, foi essa janela aqui, ó. Eu marquei. Tá. Idris, cuidado, tá. Dele, a gente viu. Vocês deixaram o rato lá, né? Só. Cala a boca aí, ô Pedro. Capitão já foi também. Como é que... Vamos ver. Com o mouse aí, ô Ratão. Meu querido, Ratão, eu tô jogando horrores. Consegue marotar, Serginho? Tem cara aí, ô Rato? Ah, sabia. Era um drone. Vem, eles vão vir finalizar. Calma. Pega. Pegou o drone? John. Peguei. Ele tá na esquerda. Going to join this part. Termite. Ah, filha da... Escada, Drizzy. Nossa, vai tomar no cu. Escada, Drizzy. Tomar no cu não, calma. Não, no corredor, mano. No cu não. Não, não tem no corredor nem naquela porta, não tô direito, Patinho. Ah, espera eles entrar, Ratão. Espera os caras entrar, você stun e eu levo. Tá bom então, fechou. Ah, que mapa horrível, vai tomar no cu. Vou subir aqui com o drone. Drone, hein? Puta, o drone pegou nós dois, Ratão. Não, mas relaxa, que eles vão vir por aqui. Na minha direita aqui. Tá no corredor. Até aí um. Boa time, caralho. Boa. Boa, caralho. Padrão, vamos virar essa porra. De novo, bora aí, desce. Bora. Ah, eles... Não, eles ganharam aquela última. Eles ganharam. Eles vão ter que mudar o spot. Bom, mas Ibana é uma boa ainda aqui, assim, Ratão. Ibana, pô. Eu vou de termaitão. Mas agora a gente vai separado, porque... Esse mapa é esse único spot que eu como. Spawn com o Drizzy. Mano, é muito lugar, velho. Ô, Ratão, spawn ele ponta, hein. Mapa confuso da porra. Find the biohazard container location. Bora, negada, padrão. Well done. Eles vão aumentar na churrasqueira, né? Cuidado que tem frost. Eles ganharam lá na última, hein, mano. Tem frost, cuidado. Ó, mano, a gente tem um termite, um tetch e uma Ibana, velho. A gente indo juntinho, abrindo tudo. Muda o spawn, produto. Bora. Mudar também o tetch e Ratão. Mano, é limpar duas salas ao redor, abrir todas as paredes e ganhar, então, velho. Mas cuidado que ao redor tá cheio de frost. Tá, beleza. É só dronar antes. Não sai entrando que nem louco. Tem na frente da janela ali. Rodrigo, tem um spot ali da janela, velho, que o Ratão consegue abrir, você consegue ficar na janela e pescar os caras dentro da cozinha, velho. É na janela da cozinha, né? É, naquela janelinha do corredor da cozinha ali. Aí um tem que só cobrir a escada. Não abre isso aqui não, abre isso aqui não, sempre pra gente ouvir os caras marotarem. Ninguém tem claimar, pô, hein? Olha, do lado, essa aqui, então, ó. Espera aí. Ó, então, quebra essa porra, eu vou ficar olhando em cima aqui. Mas tem que tomar cuidado ainda assim. É, deixa eu... Não, mas não era essa não, não era essa não, é a do outro que eu queria, mas tudo bem, vamos aí. Pera aí, dá cover aí, eu vou dronar. Segura. Tá vindo. Na outra aqui, hein? Tá vindo. Pegar. Tá vindo aqui, ó, no corredor. Drizzy, pera aí, eu vou entrar. Não consegui pegar, isso, não consegui nada. Se eles tentarem matar aqui, eu pego ele. Vai que você pega de costas. Matei o primeiro, vamos aí. Boa. Vem cá, Ratão. Preciso do Thatcher, preciso do Thatcher aqui. Tá com choque. Não tira não. Vem Thatcher. Relaxa, que eu vou. Vou onde? Calma, segura, Ratão. Você vai estourar essa parede aqui, ó. Mas espera o Stere. Ih, acho que não vai pegar não, Stere. Vai. Pegou, deu desfio. Eu vou cobrir corredor, hein. Olha as costas aí, alguém. Tô olhando. Onde? Fala aí, onde é que eu explodo? Qualquer lugar daí alto, poderia ter visão. Drizzy, explode uma fileira, velho. Ó, aqui, ó. Aqui tá bom? Vai. Mais uma, Zinha? Vai, pode estourar, então. Eu fui espotado. Eu fui espotado. Tão fudendo ali, ó. Drizzy, agora é com você, querido. Eu vou dar cover na porta aqui. Tá clear, viu? Pô, não dá, mano. O rato ficou na minha frente, me tirou pra caralho. Não tem na frente de ninguém, não. Pera aí. Já foi, ô, calma. Boa, Ratão, boa, Ratão. Um minuto, hein? Abre a lateral aqui.
Aqui, ó, peguei um aqui, ó, vacilão. Cada um faz o seu aqui, né? Porra, linda demais, velho. Ganhamos. CSGO aí, ó, caralho. Nossa! Que partida, velho. Por isso que eu amo esse jogo. Mais uma aí pra ele deserto do ratão. Tô brincando, hein? Porra, joguei pra caralho. Ih, raro de jogo. Eu joguei muito. Até jogou pra caralho. Só vamos, caralho. Não, eu joguei mesmo. Matei três aí, porra.